independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Boa tarde, queridos ouvintes do programa Horinhas com Deus. Com grande alegria que damos início a mais este programa. Pedimos as escusas pelo atraso no início do programa. Tivemos alguns problemas técnicos para resolver antes de começar, mas tudo resolvido, né, Geraldo? Tudo certo. Para a nossa devoção de hoje, temos como base o texto de Mateus, capítulo 5, versículo 8, que diz: bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Devoção que nos diz assim: só mais alguns dias e a festa do Natal está aí. O Natal tornou-se a maior festa da cristandade. No entanto, de quantas maneiras diferentes esta festa é celebrada? De um lado, as crianças jubilosas se agrupam ao redor do pinheirinho cheio de luzes e enfeites. Alegram-se com os presentes recebidos. Do outro lado, um velhinho sentado em um canto, lembrando com saudades os tempos em que também ele ainda se alegrava com tudo igual às crianças. De um outro lado, homens especialmente felizes num dia assim. E de outro lado, homens sentindo duplamente a tristeza, o abandono e a dor em meio a este momento alegre do Natal. Mas a mensagem maravilhosa que o anjo traz para todos é esta: eis que vos trago boa notícia de grande alegria. E todos devem cantar de corpo e alma: felicíssimo, contentíssimo, amor profundo salvou o mundo. Esta é a grande notícia do Natal, ou pelo menos deveria ser. Jesus Cristo, Filho de Deus, nasceu. Aquela criança ali na manjedoura é o nosso Salvador, o seu e o meu Salvador. Nele o amor de Deus veio a você, nele você verá a Deus. Ver a Deus, sim, é isto mesmo, ver Deus. É apenas isto que
faz o é apenas isto que faz do Natal uma festa bem-aventurada, ver a Deus. Esta é a felicidade, mas também o compromisso dos próximos dias. Quem pode ver a Deus? Nosso breve texto bíblico de Mateus 5:8 nos dá essa resposta. Não é com olhos que vemos a Deus, não é com o entendimento, com a compreensão que o captamos, mas bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Somente um coração limpo pode ver Deus. E se limpamos o jardim, as paredes da casa, as janelas, os armários, enfim, a casa toda, e a enfeitamos para o Natal, muito, muito, mas muito mais ainda, é importante, agora e para toda a eternidade, que o nosso coração esteja limpo e preparado. Prepare com fé o seu coração, fé em Cristo Jesus, e assim também tu terás o perdão, a vida e a salvação. E já neste mundo, por meio das bênçãos de Deus, nós também o podemos ver. Nós falamos com Deus em oração. Cria em mim, ó Deus, um puro coração e renova em mim um espírito inabalável, para que eu possa ver a Ti e festejar o Natal de fato, todos os dias de verdade. Oramos em nome de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Passamos para os avisos que temos para este sábado, domingo e também segunda-feira. E nós lembramos então a programação da paróquia Cristo Redentor para este sábado, dia 23. Culto de Natal na congregação São Pedro, da Florida 1, às 18 horas. Após programa de Natal e pastelaço beneficente aos trabalhos da comunidade. No dia 24, domingo, culto de Natal na Congregação Cristo da Florida 2 às 9 horas, com oferta para o tratamento de Emerson Veig. Também culto de Natal na Congregação Trindade do Faxinal às 20 horas após o programa de Natal. Segunda-feira, dia 25, culto de Natal na Congregação Martinho Lutero, da Florida 3, às 8h30. Culto de Natal na Congregação São Mateus do Pantanoso, às 10h15. E programa de Natal na Congregação Cristo da Florida 2, às 20 horas. E ainda na terça-feira, dia 26, programa de Natal na Congregação Martinho Lutero, da Florida 3, às 20 horas. Programação da Paróquia Emanuel. Nós lembramos, então, para este sábado, a programação, então, da Paróquia Emanuel, culto de Natal na Congregação Trindade do Alto Alegre, às 15 horas, culto com programa de Natal na Congregação Concórdia das Três Pontes, às 18h30, e programa de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 21h. No domingo, dia 24, programa de Natal na Congregação Redentor da Solidez, às 17 horas, logo após confraternização de todos os presentes no salão da congregação. Para este momento, é imprescindível que cada um que queira participar traga um prato de doce ou salgado. Programa de Natal na Congregação São Pedro do Canguçu Velho, às 20h30, logo após pastelaço promovido pela juventude. Na segunda-feira, dia 25, dia de Natal, culto na Congregação São Paulo da Favila, às 8 horas, e culto de Natal na Congregação São Pedro do Canguçu Velho, às 9h30. E na terça-feira, culto de Natal na Congregação Redentor de Solidez, às 8 horas, e culto de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 9 horas. Aqui da Paróquia São João, nós temos então a programação para este sábado, às 19h30, culto na São João, após programa de Natal da Vila Nova, às 20 horas, programa de Natal na Lagoa dos Pereira. Domingo, dia 24, 9 horas, culto na Igreja da Cruz, com celebração de bodas de ouro do casal Armindo Littke e Mari Alba Littke. Às 10 horas, culto na Lagoa dos Pereira, e às 20 horas, programa de Natal no Passo do Valadão. E na segunda-feira, dia de Natal, teremos culto, então, de Natal, na Congregação São João, às 9 horas.
Estes são os nossos avisos que temos, que Deus os guarde, os fortaleça na graça e na paz do Salvador Jesus, sabendo que nele nós temos Deus em nossa vida. Este menino Jesus que nasceu, veio para ser o nosso Salvador. Por isso queremos louvar e adorar a Jesus Cristo, que veio para este mundo, para nos reconciliar com Deus e nos garantir a vida eterna. Que todos tenham um abençoado sábado, um abençoado domingo, ainda no período do Advento, e também na segunda-feira, um Feliz Natal a todos. Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente. Para tudo! Tem semanaço no Super Natal Lojas Quero.